E aí galera, beleza? E aí ó, vou mostrar pra vocês aqui a minha caixinha pronta, montada no carro. Porém, eu vou ter que fazer um upgrade aqui, galera. Eu vou fazer um upgrade aqui futuramente aqui. Então eu vou mostrar pra vocês o antes, como é que ela tá agora. E vou mostrar depois como ela vai ficar. Então como ela tá agora, ficou assim ó, somzinho no carro. Tampãozinho aqui com 269. E aqui um subwoofer de 12. Twitter, corneta. E lá atrás, lá dentro, lá, um médiozinho de 8 aí, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui o painel de módulo. Aí, o painel de módulo. Essa aqui vai tá tocando médio, corneta e Twitter. Tá aí o processador, PX1, Pro Limiter. Essa tarampa aqui em 1200 pro grave. E aquele espaço vão ali, né? Que espaço vago que eu deixei ali, eu vou colocar uma fonte automotiva aí. E aqui eu tenho uma bateria também. 60 amperes. O voltímetro, tá? Esqueci de falar o voltímetro sequenciador aí. E por enquanto tá assim, galera. O som, montei dessa forma aí. O rádiozinho da Pioneer lá na frente. Controlinho de longa distância. Beleza? Então, esse daqui tá o som montado por enquanto. E futuramente eu vou fazer um upgrade aí. Assim que eu fizer o upgrade aqui, eu posto um novo vídeo pra vocês aí. Então, pra quem curtiu aí, deixa seu like pra gente, pra quem não é inscrito, se inscreva no canal. Logo abaixo aí eu vou deixar o meu Instagram também, que lá tem fotos e vídeos. Fechou, galera? Então, obrigadão aí por assistirem e até o próximo vídeo. Valeu!